Bom. Oi, onde você tava? Caçando. Demorou mais do que eu imaginava. Quem tá aí? Entra aí. Ai. Ai. Que mãozinha forte você tem. Oi, Tommy. Olha quem chegou. Aqui, deixa eu pegar ele. Vem, pequeno. Beleza. Vem. Pode deixar, deixa. Oi. Oi. Que bom te ver. É, você também. Ele tá ficando pesado. Tá mesmo. Essa bolinha tá fortinha. E a cidade? E a Maria? Ela tá bem. A gente... tá dando um tempo. Que pena. Não. A gente conversou bastante. É isso que nós dois queremos. Então. Senta aí. Eu quero te mostrar uma coisa. Eu venho jogando um verde há alguns meses. Um recém-chegado ouviu minha história. Falou de uma mulher com quem negociou quando viajava pela Califórnia. Disse que ela era forte, feito um touro. E viajava com um menino cheio de cicatrizes no rosto. E que os dois moravam num barco na praia. Bem aqui. Só pode ser ela. Não queremos saber disso. Eu não posso ir. Eu sei. Tá legal. É fácil deixar ela pra lá quando vocês estão na maior mordomia aqui. Ela vai pagar caro. Tommy. Foi o que você falou quando voltamos pra Jackson. Tommy! Que piada. Segura ele, por favor. Vem. Vem cá, vem. Vem cá. Oh! Que porra foi essa? Nada. Puta que pariu, Tommy. Você sabe pelo que a gente passou. Ah, me poupe. Ela fez uma promessa. Eu tô pouco me fudendo. Eu sei muito bem, Jim. É bem a sua cara.